Welcome to the Nexus, lost soul. The Archthrones require a great many souls, so that the linking of the fire may commence it. Even in death does the High Lord rule. In seance with the necromancer, Obidiah, do not disturb them if you can help it. If we meet again, pray for mercy. We shall dance and we shall die. Oi, casar. E, mano, finalmente saiu Dark Souls Archthrones. Esse daqui tava num hype absurdo, velho. Acho que faz mais ou menos uns 6 meses ou mais que esse mod do Dark Souls tá no hype. Eu não posso nem dizer que é o mod do Dark Souls 3, porque aqui tem mecânica do Sekiro, do Elden, Dark Souls 2, Dark Souls 3, 1, tudo misturado. Inclusive tem cinematic, tem dublagem, tem tudo no bagulho, velho. Esse daqui não é um simples mod, é um novo game, realmente. Os caras contrataram mesmo o dublador pra dar vida aos personagens, etc. Enfim, tem muita coisa aqui, mano, na moral. Mano, Dark Souls 3 foi um jogo que me ajudou muito no momento difícil da minha vida, tá ligado? Teve uma época que eu tava sem trampo, sem nada, nem internet eu tinha, não tinha grana nem pra pagar a conta de internet. Aí o único game que eu tava no PC era o Dark Souls 3, o DS3 piratão, tá ligado? Eu nunca tinha jogado, eu tinha começado a jogar Dark Souls no 2, só que eu fechei ele como arrastado. Dark Souls 2 era uma desgraça, mas tinha algumas coisas que eu curtia bastante, sabe? O elemento base do jogo, assim, de criar build e tudo mais, é uma parada que eu gostava e era nova pra mim, né, na época. Eu tinha pego o Dark Souls 2 bem no lançamento, então. Aí depois, quando saiu o Dark Souls 3, eu baixei ele piratão, só que eu nem cheguei a abrir, tá ligado? Eu deixei ele no PC. Aí quando eu fiquei nessa situação, assim, eu resolvi jogar, sabe? E, mano, pensa numa experiência top, velho. Fechar Dark Souls 3 sem ter internet, sem ver guiazinho e tudo mais, mano... Foi uma experiência muito top, assim. Eu fiquei jogando Dark Souls 3, acho que um ano, sei lá, assim. Aí eu fui descobrindo direito como funcionava as builds, como funcionava tudo. Mas aí, de tanto fechar ele, várias vezes eu fui aprendendo algumas quests, algumas coisas assim. Consegui fazer quase todos os finais. Aí quando eu já tava já no NG, não sei quanto, achava que já sabia basicamente tudo do jogo, eu vou lá e descubro o Pico dos Dragões, que é uma área secreta do jogo, né? Você tem que fazer um gesto, sentar do lado do dragão lá, e você vai ser teleportado pra ela. Mano... Que bagulho incrível, cara. Eu nunca vou esquecer disso aí. Tipo, ter descoberto a Pica dos Dragões é foda, porque eu pensei nisso. Ter descoberto o Pico dos Dragões sozinhos foi... Nossa. A experiência que eu tive jogando Dark Souls 3 é uma parada que eu nunca vou esquecer, sabe? Fez uma parte muito importante num momento muito difícil da minha vida. Como vocês podem ver, esse daqui, mano, tá bem diferente. Tem um bichão aqui do... Parece que é do Sekiro, né? Aquele demônio de fogo lá. Que deram um up nos gráficos também. Tá bem mais bonito. E pelo que me parece, já vai ter um boss logo do começo aqui, né? Matar. Fala, galera. Um boss de começo do Dark Souls, qualquer um, sempre é aquele esquema, né? Ou vai ser o tutorial ou vai ser... Deixa eu ver. Será que tem como matar?
Não, não, que isso? Ele faz lembrar bastante o demônio do DS1, só que, mano, eu nunca vi nenhum boss fazer isso, tipo, entrar no chão assim, não que eu me lembre. Ah, era pra mim morrer mesmo, tá bom. Ah, até que eu joguei bem, então. Faz bastante tempo, mano, o costume do golpe de pulo e do golpe agachado do Elden muda muito a gameplay. Ah, inclusive essa cena aqui parece ser a do Elden. Como os jogos têm a mesma engine, eles conseguem portar. Muito. Acho que é muito fácil até, mano. Não dá pra portar, né? Porque é a mesma engine. Já tô vendo logo o espadão, a Claymore e uma lança. Três das minhas armas favoritas, mano. Só faltou uma Zoe Render aqui. Vamos ver o que tem pra cá. Cara, tá parecendo bastante Bloodborne. E aí, como eu tinha falado, os caras realmente me pegaram, contrataram o dublador pra fazer novos personagens com novas linhas de diálogo e tudo mais. Né? Esse carinha aqui vende milagres, né? Bagulho de fé. Eu curto mais piromancia. Talvez a minha build fique voltada pra piromancia e força, sabe? Tá aí tacando fogos por aí. E, mano do céu. Não, não. Que isso? I see no dark within you. I have no need for you. Que isso, cara? O cara disse que eu não sou trevoso o suficiente, mano. Não sou trevoso o suficiente pra trocar ideia com ele. Poucas ideias. Pô, louco. Cara. Nexus. Mano, que vibezinha top. Eu curto pra cacete, mano. Você tá camuflado, hein? Ó, tem um bagulho aqui. Ah, o frasquinho. Ó, já pegou um set de armadura. Não quer? Aqui. Ó, eu peguei mais uma espadinha. Dá pra deixar ela off-hand, né? Que isso? Tem Power Stance, mano. Colocaram Power Stance no jogo, velho. Ó, moveset do Elden, mano. Pra quem não sabe, no DS3 não tem. Golpes diferentes usando duas espadas, né, ao mesmo tempo, assim. Será que ela interage aqui? Acho que era esse daqui, né? Que ela ficava meio tímida. Isso mesmo. Deixa eu ver, fala com. Fale. Bem-vindo ao Nexus, alma perdida. Eu sou a Fire Keeper. Eu atendo a chama. E a você. Os Thrones requerem muitas almas pra linkar o fogo. Deixa eu ouvir a voz dela na real. Se você fosse become an emissary of the Thrones, then take this. Tá. Nossa! Tá, eu tive um probleminha, o mod deu meio que uma travada, só que eu já consegui resolver. Well done. Thou art now an emissary of the thrones. Bom, agora eu sou um emissário dos tronos, pra coletar almas e pra saciar os tronos. Aí eu devo atravessar pra lugares distantes. Aí eu posso me aproximar dos tronos aqui, posso me aproximar da parte de trás dos tronos. Eu não queria estar traduzindo assim, eu queria ouvir a voz dela, mas beleza. Como não tem legenda, eles falaram que vai ter legenda para outras línguas. Ah, mas eu acho que não vai chegar agora, né, as legendas. Ó, tem vários tronos aqui, eu posso entrar já neles? Sim. Acho que eu vou entrar no primeiro aqui, só deixa eu falar com o resto dos caras. O maluco tá com a calvície em estado avançado já aqui. Falar a verdade. O nome dele é Thomas. Ele acabou de chegar aqui agora também. Se eu planejo visitar os tronos, ele vai ficar feliz em prestar serviços aqui. Ah, ele vai cuidar do baú aqui. Ó, peguei a alminha. Essa é uma alma de um pequeno demônio.
Que engordou com várias almas depois do conflito do príncipe Lórien e o príncipe demônio. É isso aí. Né? É uma da hora o jeito que funciona a história dos Souls contada através dos itens, assim. Eu curto muito. Vou entrar no primeiro trono aqui já. É, eu posso entrar mesmo, cara. Hein? Ó, tem as imagenzinhas personalizadas do Lodge. Aí. Ah, isso aqui é meio familiar até. Faz lembrar o Karthus lá. O Karthus mesmo, isso aí. Caraca! Meu amigo! Que é isso, cara? Que bagulho insano, na moral. Já dá pra fazer até a thumbzinha aqui. Ó. Mano, logo um desertão. O Karthus no DS3 era tinha a ver com os piromantes lá, né? Já tem um carinha aqui bem ameaçador. Como ele vai, hein? Tô louco. Nossa, que moveset diferente, mano. Tá meio estilo Sekiro, parece. Backstabzinho. Nossa, me deu um roll catch perfeito agora. Ele tá me dando bastante dano. Calma aí, calma aí. Mano, tem a mecânica do Elden também, de dar o counter quando você defende. Nossa, que isso, meu mano. Eu acho que não era pra mim estar nessa área aqui, não. É, eu acho que essa área aqui não é pra mim, não. O maluco tá muito forte. O cara é um boss, basicamente. Vem dessas costas aqui. 147 num backstab. Aí é doído. Eu gostei, tá? Você tem um estilão. Essas costas. O cara é um boss. O cara é um boss, mano. Meu amigo? Tá, você é estiloso. Mas é, se os inimigos for assim, não tem como não continuar nessa área. Eu queria explorar ela. Ó, muito, muito nice mesmo. Acho que eles deram uma remodelada em cima da área do Gael, né? Cara. Não vai dar, não, deixa eu sair daqui. Que isso, o cara corre mais que eu. Você tá indo atrás de mim? Tá, né? Tô tendo que ser o Fichas aqui. Que isso? Um grilo? Mano. O grilo, mano. Meu pior inimigo. Mano, só tem boss aqui. E os caras correm muito mais do que eu, pelo visto. É, eu tô fazendo muita merda. Já tem três caras, quatro agora atrás de mim. Um escorpião, mano. Nossa!
Tá. Eu tô falando, isso daqui tá literalmente um novo game, mano. Tá absurdo demais. Será que eu consigo voltar ali só pra pegar as almas, mano? Ah, só tentar pegar aqui e de volta, sem morrer. Pior que... Será que tem como eu teleportar pra lá de volta? Não tem fogueira ali? Até tu é forte, mano. Aí não, cara. É, aqui não vai ter fogueira. E agora? Eu vou ter que achar alguma lá. Eu tô ferrado. Ah, tem uma aqui na minha frente, nem tinha visto. E tem um cara aqui. Deixa eu tirar de duas mãos, porque eu tô apertando botões errados aqui. Well. Tá, não é um cara. Another emissary. Seeking souls. Mais um emissário procurando almas. Get out much. Carthus. Só falei que sai muito. Our empire fell soon after propping up that throne. Oh, essa cidade daqui caiu em ruínas depois do trono. To your quest. Não que isso interesse pra minha jornada. Você tá toda metidinha, né, mano? Tem sorte que eu não matei nem PC, senão já ia ser o Fatio passou, mano. Só que aí ela ia ser muito mais fácil do que eu e me comer vivo, né? Oh, pardon, my terrible man. Nossa, sai daí, Welcome to Carthus of the Sands. I am Layla, the witch, as they say. Sim. If you need assistance on your journey, I offer you my flame. Ó, se ela for... Ah, aí sim, tá bom. For your lessons. Tá. Você é chata, mas você vende o bagulho que eu curto. Então, como que eu faço, cara? Entendi. Então, pelo visto aqui que vai ser o lugar que eu vou conseguir montar a build da horinha, né? Mas desse jeito aqui é meio difícil, né? Eu queria comprar uma piromancia, só que eu não sei se eu sei, sabe? Uma mãozinha. Não tenho nada pra gastar. Só que como que eu ia farmar essa grana com esses boss aqui me comendo? Vou tentar matar mais algum deles. Esqueci que esse daqui também é forte. Na real, eu que sou fraco, hein? Ai, meu Deus, eu tô apertando os botões errados. Comprar o fogão. Aí depois eu upo a fé e consigo usar ele. Não, daqui dá pra viajar? Eu vou voltar pra lá, né? Porque essa área aqui ainda não, né? Para um desse daqui. E é isso, mano. É o que dá, né? Não sei se a ordem seria esse. Tipo, o primeiro, o segundo. Ó, tem um reizão aqui. Aqui. Não sei, mano. Deixa eu dar uma olhada nesse daqui. Ó. Pô, mó diferença, mano. Só fez lembrar bastante Sekiro, na real, né? O cenário assim, tá lindo. Será que vai ser mais um lugar que eu vou fracassar miseravelmente? Até que eu não fui tão amassado assim. Só um pouquinho. Deixa eu ver, já quebrar essa alma. Esses barulhinhos aqui. Nostálgico. Preciso de quanto pra upar? Status. Preciso de 800, dá pra mim upar um level aqui. Será que já dá pra usar... Ah, não dá pra upar aqui. Pô, isso daqui eles deviam ter mudado. Podia dar pra upar na fogueira, né? De vez ter que atravessar pra lá, pro Freilink de novo pra poder upar. É o que? Inteligência? Não vai faltar um ainda. Será que eu consigo vender alguma coisa, gente? Humanidade? Pô, devia ter olhado o que ele falou, mano. Brisei, né?
Humanidade era a parada do DS2, né? Chefe. DS1 também, se não me engano, tinha humanidade. Você morria e ia ficando hollow, né? Certo. Calma, será que eu tô todo seco então? Não. Quer dizer, sei que eu tô, mas não desse jeito. Bonequinho feio, mano. Voltar pra lá. Eu devia ter batido em algum inimigo pra ver se aqui tá mais de boa ou não do que aquela área lá. Entendi. Ele tá matando todo mundo. É, aqui tá melhorzinho, né? É, pra eu conseguir matar um cara desses, deve ser por aqui mesmo. Se não for por aqui, mesmo assim já dá pra mim testar, né? Ó, tá bonito, hein, mano? É, os inimigos também não estão me dando aquele dano absurdo, né? Deve ser isso mesmo. É, então aqui eles colocaram de volta o sistema de humanidade, né? Que era interessante, mas não sei. Por mim, tanto faz, né? O cenário tá lindo demais. Que coisa, meus amigos. Não sei que mágica que eles fizeram aqui pra eu deixar o gráfico mais... É pena que quando tá assim, quando tem muita partícula no YouTube, ele fica comprimido pra cacete, né? Não abre, né? Nunca vi uma porta abrir de frente nesse jogo. Você viu um barril e veio fogo e sai de perto, mano. Ó. Nossa! Tá, aqui ele já passa por cima de mim. E aí, mano? Que isso? Ainda deu trade comigo. E aí? Você não vai deixar eu usar, não? Safado, hein? Longsword. Espada longa que não é longa, né? É sempre assim. Uma espada longa que não é longa. O bagulho é longsword e o bagulho é assim. Imagina se fosse uma mini sword. Cenário exuberante. Umas partes da área do assentamento lá no DS3. Já tá tendo uma batalha aqui na frente. Morreu já, né? Tô escutando barulho de cachorro, mano. Um barulho de cachorro nunca é bom. Que isso? Calma! Esse ataque chega longe, hein? Ia ter pego se não tivesse com relevo ali. Eu fico tentando agachar toda hora, né? Pior que quando eu for jogar Elden, aí eu vou me confundir lá também. Aí fica confuso aqui e lá. Essa daqui é uma parte do assentamento mesmo. Aqui ficava o piromante. Oh! Peguei a armadura dele. A armadura dele não é muito daorinha, né? Mas é interessante até. Essa daqui que eu tô tá... cabulosa. Mano, que bagulho lindo, velho. Na moral. Lindão. É uma fogueira aqui. Interessante o jeito que os inimigos estão matando uns aos outros, assim. Tipo, os soldados fazendo a limpa no Zandead aqui. Que isso? Vai com calma aí, né, mano? É assim que se faz, ó. Não! Eu brinquei! Brincadeira! Brincadeira nada. Caramba, quantas long swords eu vou pegar, velho? Essas long swords que não são longas. Oh, tá dando pra ver lá no fundo. Não. Ah, ele dá dois golpes mesmo no... Não dá o counter. Nossa, tem um bombinha, será?
continuar fraco pra fogo, hein? Esse não é esse? Ah, tá. A gente viu, mano. Tá camuflado. Por que todo mundo é forte, hein? Tem um boneco que não faz nada, tem mais vida que eu. Oh, pacto do lobo, a vista do penhasco. Aqui assim. Delícia. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Será que eu levo um hit kill? Beleza, a rolada me deu dano aí, é sacanagem. Mano, calma aí, filho, não tô nem vendo nada. Beleza. E assim é o meu fim. Ou não. Ah, podia ter sido, né? Se fosse meu fim, ia ser mais estiloso. Será que ele é fraco pra fogo? Acho que eu não consigo nem tacar. Ah, não. Que isso, de novo? Senhoras e senhores, eu fui amassado. Acabei de entrar na área e já tá com o boss aqui. Tentar dar uma exploradinha mais assim, em volta. Pra dar uma upada e trocar essa arma. Eu não consigo gostar de espadinha curta assim. Espada longa, caca. Nem lembro pra que lado que é o... a Claymore, velho. Mano, eu... sei lá, velho. Com licença. Fazendo. Oh! Oh! Não! Não, não! Não, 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 calma, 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 relaxa. Não, não! Não! Meu Deus, mano! Frio e calculista nesse momento. Frio calculista. Calma. Aí. Agora é só voltar pra cá. Na paz. Na paz. Cara, isso daqui tá numa dificuldade muito legal, mano. Pelo menos agora no comecinho, né? Não sei se eu vou ficar apelão depois. Aí, agora eu já tô mais de boinha. Acho que dá pra enfrentar lá o boss. Eu nem explorei isso daqui tudo, né? Ainda faltei mais pra frente, só que eu vou me afastar muito daqui. Aí eu vou chegar lá com a vida já zoada. Né? Meu amigo. Todo mundo me querendo. Acho que eu vou usar um cinzeiro aqui. Né? Pelo menos a vida fica maiorzinha. Bora. Não.
Que isso, velho? Mano! Nossa, ele cospe morte ainda por cima. Mano, como que foge? Boa. Meu Deus, mano, que boss é esse? Logo no comecinho, assim, quer dizer, talvez ainda não fosse pra mim vir pra essa área, né, na real, que ele tá muito forte. Tá interessante, hein, tá interessante demais, mano. Eu dropei o espadão do Cavaleiro de Lothric ali, só que eu não posso usar. Tentar dar uma upadinha agora pra mim não ficar pesado com esse daqui. Essa espada é muito, muito nice, cara, muito nice. Como se tivesse pego uma longsword daquelas lá, né? Uma mini longsword e aumentado ela, mano, em algumas poucas vezes. Como é de força, né, força permite ser... usar ela com as duas mãos, assim. Com uma só não dá, só que com as duas dá. Nice, nice, nice. Bora desbravar o resto daqui. É, pelo visto aqui não tem saída mais, então vou voltar pra lá. Eu literalmente vi a luz agora. Ah, que bom que tem uma fogueira aqui, eu tô cheio de almas. Já tá suspeito esse daqui também. Calma, calma, calma. Queria upar a espada pelo menos level 1, mais um. Ah, ele vende uma chave pro laboratório do Nexus. Acho que eu vou gastar esse dinheiro na chave de vez upar de nível. Onde que deve ser esse laboratório? Esse daqui é a estrutura da Fire Link do DS3, com o tema do DS1, né? Tudo assim, com o mato e tudo mais. E os tronos são do Demon Souls, né? Aquele estilo de trono, se eu não me engano, lá no Demon Souls que era assim, né? Você escolhia os tronos... Ah, esse daqui, beleza. Oh, mano, que nice, velho! Tá muito nice, mano. Esse velhão aqui. As Ebrius sold me out for a paltry fee. I'm not a novel attraction to balk at. As far as I'm concerned, thou art just another cursed fool. Basicamente ele perguntou pra mim se o cara se vendeu, né? O carinha que tá ali, o escultor, se vendeu pra me dar a chave e disse que ele é o deus da medicina e dos drinks aí, né? Vamos ver o que tem aqui. Ó. É, eu acho que não é boss não, então. Ah, é sim, deixa quieto. Deu o bait certinho. Se pá, esse daqui era pra mim ter enfrentado antes daquele, né? Porque ele não tá tão forte como ele. Como o último. Ele não tá me dando tanto dano também, assim. É, se fosse aquele, já ia ter me dado hit kill, assim. Ai, se deu dano. Como que eu não morri? É, agora eu morri. Não tem como. Tá, só que esse daqui dá pra fazer.
Dá pra fazer na segunda, pelo menos. Tentar usar um braseiro, se minha vida aumenta um pouco. Cara, muito daorinha. É muito bom ver um boss novo, coisas novas assim. Ele quer me pisar. Será que vai explodir essa perna dele? Esse daqui, ele era forte, só que o outro era muito mais forte. Muito mais forte do que esse, nem se compara. Se parar pra mim ter vindo nesse caminho primeiro, né? Mas assim que é bom, mano. Pelo menos deu pra eu ser amassado pelo outro lá. Anel de Ravel. Agora dá pra me colocar minha armadura de volta. Nope, esquece, tô pesado ainda. Pelo visto esse daqui é mais pesado do que parece. Aí. Agora sim, mano, agora sim. Ah, não dá pra passar por aqui? Pensei que dava. Ah, então, acho que chegou no fim da área. Porque lá no outro boss também não tinha saída. Então, talvez eu tenha chegado no fim. Eu acho que faltou ir pra uma área, na real. Tem uma areazinha que eu passei ali, que era tipo um túnel. Essa porta aqui eu acho que eu não consigo abrir também. E aí, mano, você tá se divertindo aí? Você tá se divertindo, né? Deixa eu ver, eu acho que não dá pra abrir. É, não abre por esse lado também. O cara derrota anjo e demônio, mas não abre uma porta, velho. Incrível. Tá, tem esse caminho aqui, ó. Esse caminho aqui eu ainda não fui. Eu acho que eu sei por onde que passa. Acho que vai ser por aqui. Né? Que é onde que eu tava fugindo desesperado aquela hora. Thank you.
Tem esse caminho aqui e o caminho dali. E agora, pra onde eu vou? Acho que eu vou dar uma olhada aqui primeiro. Eita! Pena que eu não tenho a minha bola de fogo aqui. Acho que eu vou ver o que tem no final ali mesmo. Deixa quieto. Depois eu passo por ali também. Ah! Bacana. Os dois lados estão completamente ferrados mesmo. Flamberg. Flamberg é basicamente uma Zweihänder, só que o modelo dela com as curvinhas assim, né? Cara, eu tenho que upar a força logo. Muito ruim não poder usar a espada com uma mão também. O cenário tá bem caprichado, né? Não tem como não ficar olhando assim, né? Dá pra summonar alguém aqui. Cara, sinceramente, eu tô na merda sem cura nenhuma, então... Ah, eu posso abrir aqui, aí... Boa. Você pode summonar, então provavelmente vai ser um boss aqui também. Só que de vez eu meter o louco e enfrentar ele, eu vou simplesmente voltar pra fogueira lá. E fazer o que uma pessoa inteligente faz. Aí eu posso deixar a Henrietta na paz, hein? Não é não? Fica na paz, Henrietta. Vou usar um osso direto pra Fire Link, se não gasto esse dinheiro. Pena que não tinha nenhuma fogueira lá de frente pro boss, né? Oh, cadê o André? No, fui invadido. Como ele vem, bufando? Ele acabou de me dar sério isso? É sério isso? É sério isso que ele tá me provocando? Você tem vida, hein? Caraca, não deu cast, mano. Nice, um duelinho sempre da hora, né? O backstep nem sabia que funcionava aqui. Foi uma parada que eu aprendi no Elden só. Mandar o backstepzinho assim. Mas dá pra você manter ele indo pra frente, né? É basicamente isso daqui, né? Só que você manda ele pra frente, né? Aí tem que apertar o botão de rolar e ir pra trás. Aí ele vai fazer o movimento ao contrário, ó. É bem útil isso daí. Emissary, I have a gift for thee. Oh, me deu um presente. These rings are unique. They understand the nature of the very world and of thyself.
The temperament of the first flame is known to waver, but thou shalt know its potency with the charred ring. If thy wish to elucidate thine own nature, then wear the silver ring. Esses são anéis especiais. A gente precisava de 26 de força, mas eu preciso de vida também. Então, dane-se. Ah, ganhei um frasco. Esse daqui, será que é o frasco igual do Elden, que dá pra colocar as paradinhas? Mas será que vai ser aqui? Eu acho que nem aqui não. Ah, deve ser com o cara lá. Ele que vai cuidar do Elixir, né, do frasco. Esse daqui é igual o frasquinho especial do Elden, eu acho. Oh, nice. Ah, não, eu tenho 3, então vai ser consumível. Acho que não vai ser... Acho que não vai voltar, né? Quando eu descansar na fogueira. Só tem um jeito de testar, na real. Eu vou testar um aqui só pela ciência mesmo, mas... Acho que tá bem na cara, né? Que eu vou usar e não vai recuperar. Mas melhor testar logo. É, isso mesmo. Então não sei se vale muito a pena, né? Toda hora eu vou ter que ficar entregando pra ele, mas talvez eu ganhe bastante item com bastante frequência, né? Só que pra chegar lá eu tenho que passar por um monte de inimigo aqui, né? Uma coisa muito ruim do DS2 era isso, cara. Até tu chegar no boss, você já chegava todo ferrado. Vamos ver o que tem aqui. É, sabe o que é esse negócio? Oh! Aqui era a árvore boluda, né? Meu Deus, essa furada! Tá, você vai me amassar. Pelo menos uma vez você me amassa, né? Eu conheço esse moveset. É do Cavaleiro de Sol, né? Não. Oh. Esse daqui tá insanidades, mano. Ah, esse boss tá muito forte, mano. Acho que vou ter que dar mais uma explorada por aí e depois eu volto nele. Combada, nice. Dá pra eu pegar aquela área do esgoto lá. Vamos ver como que tá por ali. Dá pra sentir quando tá equilibrado quando não tá, sabe? Se eu tivesse dando decente nele, mas não. Ele tá me amassando e eu não consigo dar nem 10% do dano que ele me dá. Cacete, o counter dá mó dano, mano. Mas eu levo dano também, né? Então. Slidezinho. Ah, já tem outro boss aqui. Esse daqui não tem nem cerimônia, mas já tá logo a fog wall e já era. Tá, se for pra enfrentar outro boss, então eu acho que é as únicas duas coisas que faltam nessa área. Então, se for pra enfrentar o boss, eu prefiro enfrentar o outro lá, né? Deixa eu voltar. Ele já me amassou uma vez mesmo, então, sei lá. Acho que daria pra eu gastar essas almas primeiro, né? Deixa eu ver o que dá pra fazer. Aproveitar aqui pra upar a espada. Eu tô andando com a espada mais 2, velho. Tá muito baixo esse nível. Acendeu um brisadeiro aqui. Daria pra eu summonar. Eu acho que é por isso que tem esse summon aqui, né? Porque é um boss duplo, mas... Não, mano. Eu quero ser amassado. Me amasse, por favor. Eu tenho que dar um concentres aqui, mano.
Aí vai começar a apelação. Aí, mano, ele fica teleportando. Mano, mas que bagulho roubado, velho. Tentar antecipar ele. Mano. Geralmente eu gosto de fazer uma luta bem clean, assim, sem tomar muito hit, pá, bonitinha, né? Mas não dá não, velho. Os caras deixaram o bagulho bem, bem forte mesmo. Pô, tava me sentindo numa invasão agora. Só que os caras estavam de hack, basicamente, teleportando. Vou tomar água porque, cacete, garganta já tá como? O grave da minha voz tem hora que não existe mais, velho. Eu acho incrível, meu. O cérebro vai automático, vai poupando a voz, tirando o grave. Né? É que minha espada tá mais 3 só agora, né? Tipo, como eu upei a Claymore, eu tinha deixado a Claymore mais 3 também. Então esse daqui ia tá pelo menos, sei lá, mais 4 ou mais 5, né? Ia tá bem mais fortinho do que isso. E eu quase não upei também, mas de boa. Bonitão. Pô, mas já vai ser outro bosszinho. Um back to back. Ah, na real tem uma fogueira aqui. A vibe do lugar tá interessante, mano. Será que eu já vou ser amassado logo de cara? Mas ele quer que eu dobre o joelho, mano. Como assim? Ah, é pacto. Caramba, os caras tão planejando pacto mesmo? PVPzinho, será? Olha o tamanho desse pescoço, mano. Só vai. Tá sobrando um pouco, hein? Aí consegui colocar a força no 26, só que não tá escalando nada. Minha espada tá no mais 3 ainda, então... É muito fraco ainda, né? Mas eu consigo usar ela com uma mão só, se eu precisar de fogo ou alguma coisa. É, agora nessa área só falta esse boss mesmo. Vou ir com a espada assim, dane-se. Seja feliz, mano. Me amasse. Ui, esse slidezinho é muito satisfatório, velho, de pegar ele. No DS3 tinha numa área, eu não sei se era num lugar parecido com esse mesmo, já faz uns, sei lá... 4 anos que eu não entro no DS3, não lembro de quase nada de lá. Mas... Enfim, né? Vamos ser amassados. Ó. Oh. Da hora a luz iluminando ele ali. Que isso? É o Godofredo, mano. Oh! Que eu sei moveset, mano. Né?
Calma. Tá me enterrando. Mano. Ele tá com um V7 daquela desgraça de minhoca do Elden lá. Simplesmente meu pior inimigo, cara. Não tem como entender os movimentos desse negócio. Todo molenga. Será que ele é fraco pra fogo? Está. Não. Esse daqui, mano, ficou muito louco, velho. Só que eu já sabia o moveset, né? Só que ficou estileira. Eu não tava esperando ele virar um monstro completo, a minhocona do Elden lá. É, agora acho que não tem mais nada nessa área aqui. Já dá pra mim ir pra outro. Bom, um trono já foi, então deixa eu dar uma olhada como que vai estar meu dano agora na área de deserto lá. Então, mano, eu quero explorar lá, velho. Olha lá. Esse cara é um boss, simplesmente. Eu vou tentar usar o mais forte. Deixa eu usar skill. É, já tá um pouco melhor, né? Já tá um pouco melhor. Esse cenário ficou em insanidades. Dá um contraste da horinha com a armadura, né? Apesar que minha armadura só tá o peito e a cabeça, né? Os outros dois tá tudo errado aqui, porque eu fico pesado. Mas é, no geral é isso, mano. Eu acho que vou ficando por aqui nesse vídeo e... Não sei se eu vou fazer mais, mas eu gostei muito da experiência. Tá pra sair o Dragon's Dogma 2 agora e... Eu acho que vou grindar aquele jogo como nunca, mano. Então é isso. Até a próxima. Falou.